Foi assim que esse corretor de imóveis vendeu 450 milhões apenas com tráfego orgânico. E hoje ele é conhecido como o Rei do Loft aqui em São Paulo. Ayrton Lavir é o nome da fera e já te desafio a entrar no perfil dele depois, que segundo ele você nunca vai ver um vídeo com menos de 10k de views. Aí você vai se perguntar, ele vende imóveis ou ele viraliza? E aí tá justamente a estratégia dele, viralizar para vender. E o que o Ayrton faz? Ele usa da criatividade dele e habilidade para criar conteúdos inovadores dos imóveis para viralizar nas redes sociais, chamar a atenção das pessoas e vender muito. Mas o que ele faz de diferente? O Ayrton aprendeu a usar o algoritmo do Instagram a favor dele. Foi isso que ele descobriu que tinha capacidade para fazer quando viralizou seu primeiro vídeo depois da pandemia, que foi quando ele realmente começou a explorar. O gatilho principal que ele usa é o de curiosidade nos vídeos dele, que segundo ele é o que mais funciona. Inclusive até o preço, você vai perceber que em alguns imóveis ele não coloca. E outra coisa que ele valoriza muito é o gancho no começo dos vídeos, que é algo que ele sempre gasta ali um tempo para ter boas ideias. E digo mais, o Ayrton ainda faz tudo isso sendo um corretor independente. Inclusive, até os vídeos dele, a maioria, ele mesmo que edita. E sabe qual é o CRM que ele utiliza? Etiquetas no WhatsApp. E o que ele usa para se organizar? Bloco de notas. Se você ficou curioso para conhecer mais sobre a história do Ayrton, comenta aqui Ayrton para receber o episódio completo com ele.